Tempos atrás postamos um vídeo aqui no canal onde eu mostrava alguns itens de ciclismo que muita gente deixa de utilizar simplesmente por vergonha, mas que na verdade, esses itens são itens de extrema importância, muitos deles inclusive itens indispensáveis. E nesse vídeo surgiram diversos comentários com outros itens que eu não tinha mencionado naquele vídeo, e foi justamente a partir desses comentários que eu resolvi trazer hoje aqui a segunda parte desse vídeo. Eu separei aqui uma lista com cinco dos itens mais comentados no vídeo anterior, então bora conferir tudo isso no vídeo de hoje. Olá pessoal, Moisés Iron aqui, sejam bem-vindos ao canal Minha Bike Lifestyle o canal que entrega sempre as melhores dicas para quem está começando a pedalar e também para quem já pedala, mas quer melhorar de performance esse é o canal ideal para as pessoas que são apaixonadas por bike se você já se encaixa nesse perfil, aproveita para se inscrever, que o seu lugar é aqui em quinto lugar, o acessório mais comentado no vídeo anterior, farol e de fato, muita gente tem deixado de utilizar iluminação na bike simplesmente por vergonha. O farol também é um desses itens que o nosso Código de Trânsito brasileiro diz que é obrigatório você ter na bike. Ou seja, você precisa de um farol com luz branca na dianteira e uma lanterna traseira na cor vermelha, principalmente. Eu não vou entrar em detalhes nos funcionamentos e tudo mais, mas o fato é que é um item de extrema importância e tem algumas pessoas deixando de utilizar por vergonha. E esse é um item que, na minha opinião, uma questão de opção não é ah, cara não vou usar porque não me sinto bem então não vou usar ou eu não gosto do visual não vou usar na verdade para mim sinceramente falando é vacilo <laughs> eu acho um tremendo um vacilo você deixar de utilizar esse item que é de extrema importância a sinalização da bicicleta farol lanterna traseira serve não apenas para que você Veja onde você está, ou seja, para iluminar o local, mas principalmente para que você seja visto, ou seja, é para sua segurança. Então, por que você não vai utilizar um item desse? Obviamente, que a grande maioria que não utiliza por esse motivo, ah, não utiliza por vergonha, é principalmente durante o dia. Tem pessoas que durante o dia tiram o farol. Eu tenho alguns amigos que não tiram o farol para nada, nem para lavar a bike. Compensação: tem algumas pessoas que só usam mesmo durante a noite, chega durante o dia, já tira e já guarda, porque não vai comprometer o visual da bike, não sei que tal, tal. Mas realmente eles modificam o visual da bike, mas ainda assim acho que não, isso não é motivo para você deixar de utilizar, porque a sua segurança tem que vir em primeiro lugar. Se essa for a, a, a desculpa, podemos dizer assim, tem farol hoje que você coloca e fica inclusive bem alinhado com o visual da bike. Então não tem desculpa para não usar farol usa farol sinalização por completo tá importantíssimo tem gente que não está utilizando por esse motivo e aqui na minha opinião é vacilo próximo item o quarto mais comentado é o capacete confesso para vocês que eu fiquei surpreso em ver esse item aparecer tantas vezes tanta gente falando que conhecem pessoas que não utilizam por vergonha e meus amigos eu parei para pensar e já percebi que realmente tem algumas pessoas que não estão utilizando capacete por vergonha agora não é nem vacilo eu nem sei o que falar se deixar de utilizar um farol é vacilo, e quem não usa capacete? É o quê? <laughs> não sei, não seria uma palavra para não falar aqui para não, não pegar muito pesado. Como tá que vacilo também, é o único acessório que literalmente pode salvar a sua vida. E eu tenho isto por conhecimento de causa. É importante demais. E eu vi isso acontecer agora, agora mesmo. Agora, há poucos dias atrás. Um casal de primos meu tiveram aqui na minha casa mostrando a bike que acabaram de comprar e tudo mais vieram aqui empolgadíssimos fiquei muito feliz por eles vão começar a pedalar e eu conversei com eles tal e aí os acessórios não não compramos nada ainda tal eles realmente só tinham comprado a bike aí já sugeri para eles oh, não esquece capacete alguns itens que eu acho que são extremamente importantes, já falei para vocês e cara descobri agora que faz poucos dias que eles estão pedalando e nenhum deles está utilizando capacete e aí eu perguntei por que que não estão utilizando, que a minha prima ainda disse, ah, mas ele falou que é, fica meio é, desajustado, ficou meio com vergonha de usar, eu botei a mão na cabeça, não acredito. O pessoal lá dos inscritos estava com razão. Eu estou enfatizando nesse ponto aqui, meus amigos, que apesar de não ter sido o item mais comentado, é o mais importante na minha opinião. Como assim vai deixar de usar um capacete porque tem vergonha? Aí depois que racha a cabeça e vai dizer que agora cadê a vergonha? Tem gente também que diz que não usa porque as ah, desculpas são várias, né? Quem não usa sempre tem o seu argumento. Não uso porque não protege. Ah, é fraco demais. Que que adianta usar um capacete? <laughs> você nunca vai saber se não passar por uma situação eu, eu espero que você nunca passe, de verdade, tá? Não tô torcendo que você passe para que isso aconteça. Eu espero que não precise. Mas meu amigo, se você precisar e não tiver, o que que vai acontecer? Uma vez a gente falou aqui, o capacete como seguro é algo que você paga para não precisar. E tem gente que não usa também pelo fato de que o nosso código de trânsito, não sei porquê, simplesmente diz que é opcional. E aí isso também é uma coisa que não entra muito bem na minha cabeça, né? Opa, não o capacete. O capacete entra muito bem e serve. E o capacete fica bem ajustado na minha cabeça. O nosso código de trânsito fala assim, ó... Capacete aí, se você quiser usar, usa. Se não quiser, não usa. Eu entendo que tem algumas tem alguns motivos lá para eles falarem a gente pode falar disso em outro vídeo não é fácil fiscalizar e tudo mais poderia gerar uma série de, de complicações aí para se ficar fiscalizando todo mundo que não usa capacete mas o fato é que se no código de trânsito tivesse lá capacete obrigatório assim como diz para sinalização e outros itens com certeza isso seria um peso maior na hora de uma pessoa como essa tomar a decisão de usar um capacete Opa, não, não, mas aqui tá dizendo que isso aqui, inclusive, é proibido por lei pedalar sem capacete. Então, é um peso a mais pra pessoa comprar. Isso vai garantir ainda mais a segurança dela. Então, meus amigos, esse item que eu confesso que eu fiquei assustado, tá? Assustado. Eu não, não queria acreditar nisso, mas realmente tem pessoas aí que não estão utilizando o capacete por vergonha. Espero que você não seja um desse, mas caso. Você esteja se encaixando nesse perfil, dá tempo de corrigir, fica tranquilo, tá? Vá lá e adquira o seu capacete que você vai salvar a sua vida, faz isso, por favor, é o que eu mais te peço, não pedala sem capacete. Terceiro item mais comentado: a cestinha. Esse item, sim, galera, esse item com certeza. Pode ser algo mais opcional, porque eu confesso para vocês: vou agora só vou confessar, eu tenho vergonha de utilizar uma cestinha na minha bike, mas isso por causa do estilo que nós escolhemos, né? Pedalar de mountain bike, ou de gravel, ou de speed, não combina com esse tipo de bicicleta. Mas nós precisamos concordar que a cestinha é sim muito útil em diversas situações, principalmente para quem faz uso urbano da bicicleta. Mas realmente, algumas pessoas não colocam na bicicleta, eu me incluo nisso. Só confesso, tá? E digo o motivo, eu realmente acho que se eu pegar uma, se eu pegar aqui uma cestinha e colocar lá na minha captura Pro, não vai combinar nada. Então ela pode sim ser útil, mas de fato compromete o visual da bike de forma bem estranha. Aí vai ter pessoas que, ah, mas tu... já falaram, né? No vídeo passado, muita gente comentou sobre alguns itens. Poxa, mas eu não ligo para a opinião dos outros, não sei o que realmente. Tem coisa você não pode ser influenciado porque, eu... porque os outros acham de você. Não, não pode fazer isso, tá? Não pode fazer isso. Tanto é que eu estou dizendo que é a minha opinião. Eu, particularmente, não gosto de olhar minha bicicleta e ver que ela tem uma cestinha ali. Mas eu sou ciente de que aquele item é extremamente importante. O um ano passado, nós demos uma bicicleta de dia dos pais para meu pai. E quando a gente entregou a bike para ele, a primeira coisa que ele perguntou, cadê a cestinha? <laughs> Sério, meu pai queria uma cestinha na bicicleta. E ele fez nós colocarmos a cestinha, porque ele mostrou que para ele era muito útil. E nós colocamos uma cestinha na bicicleta do meu pai. Eu também vejo que é importante, mas não quero utilizar porque eu tenho outras maneiras de transportar as coisas. Se você utiliza uma cestinha na sua bike, não tem problema nenhum. Não estou falando aqui de forma pejorativa, tá? Eu não usaria, mas se você usa, não tem problema. Como eu disse, tem a sua vantagem. Então aqui eu entendo perfeitamente os dois lados, seja o lado de quem usa e o lado de quem não quer usar. E apareceu bastante a cestinha aqui nos comentários. Então, Trouxe aqui para vocês em terceiro lugar, terceiro colocado. Bora pro próximo. Segundo item mais comentado, bermuda de ciclismo ou bretelle de ciclismo. E esse item eu também acho de extrema importância. Na minha opinião, indispensável. Já falei várias vezes aqui no canal. Quantas pessoas que deixam de utilizar por vergonha. E eu não estou falando só de iniciantes, mas tem inclusive pessoas mais experientes que até hoje não utilizam. Ou utilizam uma bermuda ou bretelle, por exemplo, mas. Por baixo de uma outra roupa, por quê? Porque ainda sentem aquele certo constrangimento. Aqui é outro vacilo. O um vacilo total, porque você está abrindo mão não só de conforto, mas de performance e segurança, e principalmente de lesões que você pode vir a ter, que seriam evitados utilizando um bom bretelle e uma boa bermuda. Eu já falei aqui diversas vezes que a sua experiência no pedal, principalmente quem está começando, pode ser totalmente comprometida de forma negativa quando você não começa a pedalar da forma correta. Eu entendo que no início é um pouquinho complicado, mas depois de um tempo você vai sentir é, orgulho de utilizar. Sabe qual é um, o principal problema de quem investe uma roupa de ciclismo pela primeira vez? Sabe qual é? A situação que acontece realmente, é que a impressão que dá que assim que você vestiu a sua roupa de ciclismo, bermuda, camisa, você está tudo ali vestido de ciclista, a impressão que dá que assim que você sair na rua, que você estiver em um espaço público, é que todas as pessoas simplesmente vão parar tudo que estão fazendo para ficar te olhando. Nossa, olha ali, roupa coladinha, nossa, que é aquele cara? Nossa, enfim, o que é aquela pessoa? A verdade é que pode até acontecer mesmo, de as pessoas olharem quando você passar, afinal de contas, tem muita roupa de ciclismo aí extremamente chamativa, com cores chamativas, o que é bem propício mesmo para a nossa segurança. Isso, então, isso aí não tem problema nenhum. Mas o fato é que eles vão. Dá uma olhada rápida porque você passou e pode até chamar atenção por um detalhe ou por outro. Mas lá na rua, ninguém vai fazer isso. Ninguém está pouco se importando com a roupa que você está usando. Então você tem que se importar com essa roupa porque ela vai te ajudar demais. Então não deixe de usar. Porque é vacilo você não usar roupa de ciclismo que só vai te trazer benefício porque você sente vergonha. Tá bom? Então, se você está fazendo isso, dá tempo de corrigir também. E para encerrar, o acessório mais comentado, realmente aquele que mais apareceu desde o início. Dos primeiros dias do vídeo postado anteriormente foi o paralamas. O paralamas é outro item que na minha opinião eu acho extremamente importante, inclusive porque eu uso. E eu vou dizer para vocês, eu gosto demais do paralama. E não é só pelos benefícios que ele me oferece, mas pelo visual inclusive. Eu gosto mais. Todas as minhas mountain bikes tem paralamas, mas eu particularmente gosto do visual que o paralamas deixa na bike. A única situação em que eu não gosto tanto é esse modelo, por exemplo, esse modelo que nós colocamos ali logo abaixo do selim da bike. Essa opção eu realmente acho que deixa a bike com visual estranho. Mas em resumo, o paralamas é um item que sim, nós reconhecemos que ele tem diversas funções importantes, mas a grande maioria das pessoas que não utilizam é justamente porque não gostam do visual. Sentem uma certa vergonha, acham que a bike fica mais estranha. Quero saber se você gosta. E aí, você usa o paralama na sua bicicleta? Aliás, eu gostaria realmente que você deixasse sua opinião bem sincera com relação a todos esses itens. Se qualquer um desses você estava deixando de utilizar por vergonha, Coloca aqui porque é uma forma de a gente saber se esse vídeo está tendo algum sentido ou não também nesses argumentos que eu estou trazendo. Fechado? O que mais que você acha que nós poderíamos acrescentar aqui, outros itens, outros acessórios que as pessoas estão deixando de utilizar por vergonha, mas que são bons acessórios no ciclismo? Quem sabe nós possamos trazer a terceira parte dessa série onde a sua sugestão Vai estar presente no próximo vídeo. E aí, o que, que acha? Me ajuda então aqui nos comentários, fechado? Bom, galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, agora me ajuda deixando o seu like. Para você não custa nada, mas representa muita coisa aqui para o canal. Confere também a sua inscrição. Se você não for inscrito, já aproveita para se inscrever. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.